Você é turista, sejam todos bem-vindos à Fortaleza, uma cidade onde você não viu um ladrão preso, mas só o teu lugar. Vacila, miserável, pra poder vacila. Vacila, com o cearense é ligeiro. Mas é brincadeira, gente. Eu moro 6 quadras daqui, é tão tanto onde eu moro, que eu moro com porta aberta, janela aberta, grade aberta, portão aberto, tudo aberto. Mas sabe por quê? Eu levaram porta, janela, portão, verdade. Aí foi. Verdade. Mas também o turista vem aqui em Fortaleza, parece que está perdido aqui na beira-mar. Todos eles, parece que andam perdidos. É desse jeito. Agora eu quero a carteira. Na hora que o meu primo ia puxar a carteira para entregar o ladrão,
Ele pensava que o meu primo estava armado. O ladrão foi e atirou no meu primo. Quando o ladrão atirou no meu primo, eu se meti na frente do meu primo, a bala bateu no meu pé, voltou e matou os três ladrões. Parece mentira, parece. Pois morra, e rapel tá afinado de João, você vem. Verdade. E dois ladrões não estavam conversando, olha. O ladrão chegou com o outro e disse: é, opa! Não pega roubado! Isso é bem, né? Vamos fazer uma promessa nós dois. Nenhum não te rouba mais. O outro, beleza. Aí o outro foi e disse: pois vamos ali tomar um sorvete? O outro foi e disse: e quem? Tanto pra roubar o filho. Acontece. Aqui em Fortaleza tem um clube de forró chamado Vai Quem Quer. Vai Quem Quer Se Roubar. E lá eles dançam segurando um na mão do outro. Mas sabe por quê? Se soltar eles se roubam. É verdade. E um ladrão me inventou de roubar lá dentro. O ladrão, olha, ele é cheio de turismo. O ladrão chegou desse jeito lá dentro. Nem não, ó doido. Vou fazer esses turistas aqui, então me vacilo, ó. Aí ele viu o rapaz de costa, com a carteira no bolso. O ladrão viu, olha. O ladrão foi, puxou a carteira do bolso do rapaz e colocou na cintura e disse: é, esse otário aí já vacilou com a carteira. Vou lá no banheiro, olha quanto é que esse otário tem na carteira. Quando o ladrão chegou no banheiro, amigo, quando abriu a carteira, não era dele? No meio da multidão dessa gente, ele fica segurando o dinheiro no bolso. Ele mete a mão no bolso, aí fica segurando. Aí ele rouba, ele fica segurando. Com a outra mão, a cada 5 e 5 minutos, ele fica dando beliscão na mão. Pra saber se é a mão dele que tá lá. Tem um que tem uma mania tão infeliz. É mais ou menos assim. Tem um que está conversando com o outro, é desse jeito. Eita, meu amigo. Meu marido. Lembra do marido, tá porra? E falando sobre futebol, e aí, como foi o jogo? Menino, porra, é. Você é tão grande que ele ainda levanta a perna pra ficar melhor. Aí puxa pra aqui por baixo. Isso não é elástico não, infeliz. Tem um que tá com a pulseira tão grande que ele parece saber um seco. Todo pra coçar, parece saber um seco. Agora já tem um que sabe ser discreto, que sabe se coçar. Um homem mais discreto. O pessoal não perceber que ele tá coçando. Qual que é que ele faz? Ele chega aqui no meio da multidão dessa gente e fica. Doido pra coçar. Quando ele não aguenta uma coceira pra disfarçar, ele coloca a mão dentro do bolso, aí vai lá no corinho, no corinho, no sapinho, e fica. Tem gente que chega puxinho, a pata descer no canto da boca. Eu vim quando ela não deixar o
lá em mim. Eu vi quando a moça falou, fala como esse bagaceiro é mago. Mago não sou eu, mago é a minha irmã. A minha irmã é tão maga de uma tal maneira, quando ela vai tomar um banho, tem que amarrar o braço no chuveiro, porque senão ela desce pelo ralo. A infeliz é tão maga, mas é tão maga, que quando estava nascendo o seio dela, o papai estourou, pensando que era uma espinha. Ela é tão maga, mas é tão maga, quando ela vai dormir, ela se deita na agulha e se enrola na língua. Mas então você é maga. Ela é tão maga, mas é tão maga. Não tem quando a mulher está naquele espelho dela, né? Não usa oficialmente, ela usa o bandejo. Resolve na mesma hora. Mas eu mesmo sendo mago desse jeito, graças a Deus, eu casei. Hã? Casei, estou casado, graças a Deus. O senhor é casado? Cadê seu marido? Aí não é uma mulher. Já bom, né? Não, mas eu namorei um ano, estou casado há 8 anos. O namoro é muito diferente do casamento. Eu quando namorava era uma coisa, casado é outra. Eu quando namorava era desse jeito. Ai, meu Deus, é hoje. O cara quer direto, meu amigo. É. Acende aí, Paula, a lamparina aí, gentileza. Diga aí. Meu, diga aí. Quem tá namorando aqui, levanta a mão. Quem tá namorando? Namorando, chega aqui. Namorando. Esse casal aqui no meio. Namorando há quanto tempo? 8 meses. 8 meses? É, tô bonito. Vai, vai. É, namorando assim. Quem tá casado aqui, levanta a mão, os casados. Casado. O senhor também de ovos, casado? Casado há quanto tempo, patrão? Perguntando pra ele, sabe não, tá falando. Casada há quanto tempo? Perguntou? 34 anos? É uma promessa, padre? Deus do livro. O senhor tem um destino de aça para dar uma mulher dessa 34 anos. São grandes amigos, né? Ó. Não, eu falo isso por experiência. Meu amigo, o namoro é diferente do casamento. É, realmente isso é verdade. Quando o cara está namorando é muito diferente. Namorei um ano, estou casado 8 anos. Agora, depois de 8 anos casado, eu e minha mulher estamos igual o William Bonner e Fátima Bernardes do Jornal Nacional. Que eu olho para ela de noite, ela olha para mim e diz, boa noite, boa noite. Nós só faz amor quando passamos pelo outro, pelo corredor lá de casa. Ela olha para mim, eu olho para ela e ela me diz, ah, se fudeu pra você! Que ela chama o marido, um nome carinhoso. Acende aí, Paulo, por gentileza. Um nome carinhoso. Esse casal aqui. Qual é o nome carinhoso que a sua esposa lhe chama? Pode falar. O nome carinhoso que ela chama. Tipo, nome carinhoso. Amor, muito bem. Esse casal aqui. Amor. Casa na mesma época. O senhor, casado há 34 anos, qual é o nome carinhoso que a sua esposa lhe chama? Gordo! Quê? Gordo! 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 Quem quiser quando a patroa dela diz gordo! O gordo passa a mão, ai, eu mira! Mas toda mulher tem um nome carinhoso que ela chama o marido. Tem delas que chama de meu bem, paixão, bebê. Gordo. Neném. Pio. Pio. Não, não? Pio. Lio? Pio. Pio? Pio. Não, é pra lá. Tem mulher que chama de meu amor. Pronto. A minha mulher, no primeiro ano de casado, ela me chamava de meu amor. Agora, depois de 8 anos de casado, você vê como as coisas mudam. Agora ela me chama assim. Mom! Oh, mom! Mom! Eu acho que ela vai voltar, cuidar de mim. Mas pense numa mulher estéril, minha mulher. Ali é estéril. Pense como ela é estéril. Ela
grita muito, principalmente quando a gente está fazendo amor. É mais ou menos assim. Ela grita tanto na hora que está fazendo amor, que lá da esquina eu escuto. Já vou falar na mulher assassina, fé na boca. Olha como é que é a mulher assassina. Ela pega uma faca e fica desse jeito. Não tira nada. Se tu tirar, eu vou te matar. Mulher assassina. A mulher católica, fé na boca. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Mulher católica. A mulher silcilda. Ai, eu vou morrer, eu vou morrer. E a nova, a mulher franelinha, vem na mão, olha, olha como é que é a mulher franelinha, vai na mão, vem, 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 vem. Sabe por quê? Tô achando, não, tenho certeza. Eu não gosto de contar essas coisas pra vocês, não. Mas agora eu vou contar. Eu viajei pra Belém do Pará. Não, fui um não. Não ficou olhando. Fui pra Belém do Pará. Em Belém pra passar 6 meses. Quando deu 3 meses, a minha mulher ligou, que ela tinha ficado aqui em Fortaleza. Alô, amor, alô, amor. E diga, minha filha. Olha, cara, eu disse, que foi, né? Qual o problema aí no Ceará? Eu não estou mandando o pão de cada dia? Ela foi e disse, é, o pão de cada dia você está mandando, mas o que está faltando é o pão de cada noite. Aí eu entendi. Aí, meu amigo, eu nem liguei mais para ela, não avisei nada. Me faz uma surpresa a minha mulher, olha, eu estou aqui. Aí eu cheguei em casa de surpresa, olha. Cheguei em casa, abri a porta de casa, porque eu tenho a segunda chave lá de casa. Aí fui pro quarto meu, mas da minha mulher. Quando eu abro a porta do quarto, meu amigo, tá lá minha mulher daquele jeito. Eu disse, eita, pai, agora, é agora. Mas quando eu olhei do lado, meu amigo, negão, em cima da minha cama, mas a minha mulher. Aí não prestou não, porque esse aí é cabra macho. Quando eu vi o negão em cima da minha cama, mas a minha mulher, eu puxei logo a faca pro negão. Eu com a faca na mão, olhei nos olhos do negão e disse, negão miserável, tu sabia que tu vai morrer? Ele foi e puxou o revólver. Calibre de 8. Ele foi e disse, por quê? Eu fui e disse, porque ela tá com AIDS. Assim que eu vejo aqui, pessoal. Não é nem para ter acendido, não, Paulo. Ixi, Maria. Agora encandeou meus olhos. O senhor que está sentado aí do lado esquerdo, perto da loura, está passando? Está perto da loura. O senhor viu só a cabeça, o senhor de camiseta preta, viu só a cabeça um pouquinho para lá, bem? Aí, obrigado. Não tem outra coisa, não. É porque a luz ali está batendo a sua careca e está refletindo meus olhos. E você sabe o que é um cão na cabeça do careca? É um pior sem teto. E um pior na sua careca, ele pensa que tá no Beach Park. Mas sabe o que é bom pra careca? Um chá. Chapéu. Pobre. Então faça melhor. Deixa a sobrancelha crescer e pinte pra trás. Não, faça melhor ainda. Passe merda na careca. Merda. Merda é bom. Já viu o cabelo da bunda cair? Essa piada o pessoal demora pra entender, né? Principalmente a roupa, né? A roupa, né? Demora pra entender. Deixa eu ver, assim que a gente vê. Você tem alguma loura aqui inteligente? De gay? De gay? Deixa eu ver. Uma mulher inteligente, deixa eu ver se tem mais outra. Tá ali uma senhora.
senhora ali também, muito inteligente, bem acompanhada do marido para não se perder, né? É a garantia do retorno, a volta para casa. Você sabe como é que é o zoom da loura na câmera digital, quando a loura está filmando? Olha como é que é o zoom da loura na câmera digital, quando ela está filmando. É aqui no braço, olha. Não é aqui não. É loura. Olha, imagine uma loura motorista. A mulher é complicada, imagine uma loura. A loura está dirigindo o carro dela aqui, olha. A loura nervosa, toda se tremendo, pegou o celular, a loura, e começou a fazer a ligação. Pensando na loura, que estava ligando para a polícia, olha. Que nada, a ligação foi bater nos Estados Unidos. Quem atendeu lá do outro lado foi a americana. A americana foi e falou, hello? A loura foi e disse, hello, foi uma porra, mas tô todinha. Foi pedir informação à loura. Olha, é doido daqui. O garinho chegou com a loura e disse: moça, eu gostaria de saber, eu gostaria de saber onde fica a escola pra cá, a escola pra cá. A loura foi e disse: garinho, você gagueja tão bem, pra que quer ir pra escola? Pegou uma canoa, tem aqueles barcos aqui na canoazinha. A loura foi pegou a canoa, aí botou em cima da cama a canoa. Aí ela foi e sentou em cima da canoa. Ela em cima da canoa e a canoa em cima da grama. Aí a loura foi e pegou o remo, começou a remar. Ela em cima da canoa e a canoa em cima da grama. De longe, olha. A outra loura viu aquela cena de longe. A outra loura reclamou. A outra loura foi e disse: ei, mulher! Deixa de ser boa! São por causa de loura que nem vocês que ficam manchando nossa imagem de loura. Eu só vou aí te dar umas porradas porque eu não sei nadar. É loura. Um temporal caindo forte, parece mentira. Não, um temporal caindo forte, está chovendo bastante esses últimos dias. Até frio está fazendo. Um temporal caindo em Fortaleza. E a loura dentro do carro, toda se tremendo, toda nervosa, se tremendo dentro do carro. E cada vez a água, a chuva engrossando, engrossando. E a água subindo no carro da loura, subindo, subindo, a água subindo no carro da loura. Sabe o que a loura fez? Saiu dentro do carro, trancou o carro e ficou lá no poste, no poste. Olhando pro carro. O menino viu aquela cena, o menino viu que a enchente ia levar o carro da loura. O menino chegou para a loura e disse: corre, moça, a enchente vai levar seu carro. Ela foi e disse: não vai levar não, que eu tô com a chave dela aqui. Bora, porra. Acho que eu vou parar de falar e hoje não acabar dando umas porradas aqui. Não, gente, mas eu dou graças a Deus que foi fazer esse meu show pelo Brasil todo. Eu consegui comprar meu apartamento aqui na Avenida Beira Mar, em Fortaleza. Tira os olhos, viu? Tira os olhos do meu dedo, da minha escolha. O rapaz, Vem pra lá, né, ó. Não, mas é verdade. Graças a Deus eu parei de ser pobre, que o pobre sofre demais. Isso é a plena verdade. É verdade, gente. A diferença do rico para o pobre é muito grande. Um exemplo: o rico sai para passear, ele pega o carro. Já o pobre sai para passear, o carro pega ele. É um infeliz. O rico chama isso aqui de gordura localizada. E o pobre é barriga quebrada. O rico tem amante, o pobre tem rapariga. O rico chama isso aqui de rugas. E o pobre é prega. O rico vai no banheiro, vai fazer necessidade fisiológica. Olha que nome difícil. Já o pobre vai no banheiro, vai na loja uma cagada.
bem gostosa. O rico, quando morre, não leva nada. O pobre, quando morre, não deixa nada. O rico troca de roupa. Já o pobre, a roupa é que troca de pobre. De pai pra filho, de filho pra pai, de filho pra filho. A roupa vai bater e tem roupa. Sempre tem um novo pobre com uma velha roupa. E pobre é que nem lombrica. No dia que sair da merda, morre. Morre da desgraça do pobre. Ele sofre demais. Eu já sofri demais. Ainda mais quando eu pegava ônibus, quando eu andava de ônibus. Graças a Deus eu ficava. Mas quando eu andava de ônibus, imagine você pegar o ônibus lotado, o metrô lotado. Eu pegava o ônibus lotado ali. E dentro do ônibus tem tarado por detrás de você. Eu segurando aqui no ferro do ônibus, passou o rapaz por detrás de mim. Dá licença? Dá licença. Eu disse, homem, vai com o meu pão, filho. Eu fui me afastei. Ainda bem que ele passou direto. Mas o ônibus ele lotou com a tal maneira que eu tive que colar na traseira do baixinho. O baixinho é uma maneira também, eu colei assim na traseira do baixinho. E vocês sabem, todo baixinho é zangado, todo baixinho é valente. Mas sabe por quê? Porque a bunda é perto da venta. Quando ele peida, é o primeiro a sentir. Então tá o baixinho, o grandão na frente. Grandão bem aqui, baixinho aqui embaixo. Grandão peida, quer que seja primeiro? Por isso que todos eles são valentes. Aí eu colei assim na traseira do baixinho. Aí o baixinho na frente, na traseira do baixinho. Baixinho na frente, na traseira do baixinho. Deu 10 minutos depois, eu me lasquei. Para o negão. 2 metros de altura. Vem aqui atrás de mim, vem aqui. Tem entrada em Fortaleza? Quer entrar pra mirar? Não, olha. E o negão na minha traseira. Eu na traseira do baixinho. E o negão na minha traseira. Não é que o baixinho se arredou-se? O baixinho ficou com raiva. O baixinho olhou para trás e disse: e a besta aí, macho? O que é que tá fazendo atrás de mim com essa coquinha de 600? Eu disse: olha, baixinho, tá reclamando da minha coquinha de 600, né? E o negão aqui atrás de mim com a boca de 2000? Tava próprio, meu amigo. Vai, ó. Não, gente, mas o pobre sofre mais, né? É um deslotado, meu amigo. Mas, graças a Deus, eu pensando agora, eu lembrei do nosso amigo Daniel, do BBB, do Big Brother Brasil. Não podia ver um coqueiro, né? Ele. Isso, viado! Posso falar de viado? Posso ou não posso? Então, se eu posso falar de bicha, né? Lá em Belém chama viado. Tem alguém de Belém para aqui? Tem? Levanta a mão, os paraenses aí. Muita gente. Lá em Belém chama viado de fresco, né? Aqui ninguém chama, não. Eles vêm sozinhos mesmo. E lá vocês tomam fresco. Aqui nós chamamos é comendo. Agora, para mim falar de bicha, bichinha, eu tenho que pegar o espírito da bicha. Esse bicho não pode, a borboleta, né? Eu posso pegar o espírito da bicha, gente? Posso ou não posso? Então eu vou descer aí para me pegar o espírito da bicha. Solta de grei. Woo!
Passa o batom nos olhos, meu bem. Tá bem, segurando. Mas só tá nessa qualquer fonte. Conhece, meu bem. Qual é teu nome? Wellington, tu é de onde? Lá. Do Acre. Tem que virar da marca? Não. Tá mandando pra ouvir pra cá, essas porra, né? É brincadeira. Pode ser um carinho, ninguém tem nada. Eu posso te dar de viabilidade com todo respeito? Tá com cara de 23 anos, acertei? Não. Mais ou menos? Tá correndo, cara. Tá com cara de 25? Muito novo. Mais ou menos? Tu tá com cara de 28, acertei? É muito novo. Maria, pai, tu é velho da boca, meu irmão. Tu tá com cara de 30 anos, acertei? É menos. Menos 28? Tu tá com cara de 27, acertei? Muito novo. Tu tá com cara de quantos anos? 6. Ah, ele tá com cara de 26 anos. Agora sim. Caracô, meu bem. Olha o jeito dele. Oh, não me toquei. Vai, vai. E o senhor que tá rindo aí? Eita, você tá chorando, não? Vai feio da porra. Brincadeira, o senhor não é feio, viu? É horrível. Ah, parece até com o papai. Papai morreu em 90, o senhor. O senhor morreu de ano. Não, eu digo assim. Morreu daqui pra lá. Mas tem. Com todo respeito, ao cidadão. Como o senhor sabe como é que manda beijo pra viado? É assim. Qual cidade? Eu sou Rodrigo. Rio de Janeiro. Ah, vocês nem estão parados aqui, ó. Muito bem. Meu bem, deixa eu imitar como é que a bicha rica senta e a bicha pobre. Não, bicho, já tu senta. Pode ser? Já tu senta. Levanta pra imitar como é que a bicha rica senta e a bicha pobre. Pode tu levantar, em pé, nem prazer nenhum. Tu abre a escola do país mesmo? Eu vou imitar como é que a bicha rica se senta e depois a bicha pobre. Só me diga. Não, já não se senta, nem se deixa. Já não se senta. Olha como é que é. Obrigado, irmão. Pode sentar. Bicha agora rapidinho, espelho da bicha. A bicha, assim, olha, tava sobrando no velório do bofe dela. A bicha sobra. Não acredito. Não acredito, não, senhor. Meu bofe morreu. Meu namorado, senhor, morreu. E agora, o que eu vou fazer sem o meu bofe? A outra bicha que tava do lado foi soltar um peito. Bicho, deixa de ser porta, bicho, peidando. Ah, meu bem, cada um chora por onde sente saudade, tá? Vamos bater palma? Duas bichinhas inventaram que sabe o quê? Acampar. Bicho, pra acampar, bicho. Bora, bicho, pro acampamento, pro acampamento. A bichinha foi toda
Santa Luz. Chegou lá, a bicha começou a fazer a barraca dela, muito na barraca, barraca maravilhosa. Quando a bicha terminou, já era 10 horas da noite. Aí a bicha chamou: Claudete, viado, vem cá, bicha! Terminei de montar nessa barraca. Vamos dormir agora? Claudete falou: nada, viado, vai dormir tu. Eu vou aproveitar essa noite maravilhosa, essa lua, essas estrelas. Vai dormir tu. A outra bicha: tá bom, viado, não quer dormir, Claudete, eu vou. Aí a bichinha foi dormir na barraca. Quando isso, a Claudete olhando na lua, as estrelas, quando é fé, sabe o que aconteceu? Bateu um sono nessa bichinha. Bateu um sono tão grande que a bichinha começou a dormir. Mas a bicha começou a dormir bem pertinho do lago. Olha, um lago. A bicha dormiu bem pertinho do lago. Veio um jacaré, olha. Jacaré veio, tchum, engoliu a bicha, o jacaré. Ficou só a cabeça do lado de fora que o jacaré tinha engolido. Quando foi de manhãzinha cedo, que a outra bichinha acordou, saiu da barraca. Ai, Claudete, viado, cadê você? Quando a bicha viu, disse: bicha, arrasou, viado, dormindo dentro desse saco da Lacoste. Agora, a vida de viado é uma vida sofrida. É o melhor, João. Estava discutindo, olha, uma bichinha chegou para outra e disse: bicha, tu não tem um mais sensível que o meu. A outra bicha: ah, não, vai ter pau, pois o meu cucum é mais do que o teu. A outra bicha: eu vou fazer o seguinte, vamos entrar no acordo, vamos botar uma parede na mão de cada uma, e quem for adivinhando é porque tem um bumbum mais sensível. A outra bicha: ah, eu topo. A outra bicha: ah, eu tô dentro, vai, eu sou a primeira, vai, a nossa. Tira o joelho, viu, pai? Tá aí na placa aqui, não, desse lado, mantém a distância. O outro, explosivo. E bem no meio, inflamável. Aí a bichinha ficou nessa posição. Parece a bicha adivinhava mesmo, olha. A bichinha foi e pegou uma colher, olha. Essa bichinha adivinhava. A bichinha pegou a colher, pá, na bundinha da bicha. A bicha: Michel Pagueira, entre outros que me ajudaram a estar aqui hoje, Roberto também, Alagoas. Deixa pra lá. Então, gente, obrigado a todos de coração. Yeah.
sabe que ele me sente mulher. Encerramos hoje no Teatro do Bolserense, meu DVD, graças a Deus. Vai ficar muito bom. O povo aí gostou, o povo brasileiro aí, que tava aqui no Teatro do Bolserense. Obrigado!